uma reunião bastante tranquila, muito lúcida, em que os debates aconteceram com muita precisão, com muito cuidado, em que respondemos cada um dos questionamentos da CGU, de acordo com, após as discussões feitas aqui. E qual foi o teor dessas respostas? De que nós estamos nos esforçando para aprimorar a resolução que temos aqui, a 007-2011, de modo em que, a inserir critérios mais objetivos que coloquem a universidade numa situação mais confortável, dentro da legalidade. Então foi isso que fizemos e também dissemos aqui da necessidade de implantação imediata, né? Se pudéssemos, faríamos imediatamente, do ponto eletrônico. E nós vamos fazer, então a administração está se comprometendo a trabalhar com a implantação do ponto. Isso já estava na resolução anterior, se manterá na próxima. Nós entendemos que foi extremamente positivo, até porque ontem nós tínhamos uma posição que foi apresentado no nosso Conselho de Representantes, né, a determinação da CGU e dos órgãos de controle, que era revogar a flexibilização da jornada de trabalho em toda a universidade. Era uma expectativa, inclusive, negativa para o conjunto dos servidores, até porque a universidade ela adequou as 6 horas em vários setores, né? Planaltina, Gama, Ceilândia, Faculdade de Educação, e seria um caos total na universidade. E, por outro lado, também, nós defendemos sempre a autonomia da universidade. Então não dá para os órgãos de controle chegar e ditar regras na universidade. O que a gente propôs no CAD é que nós não somos contra que mexa na resolução, agora que não revogue, até porque a flexibilização da jornada de trabalho é uma luta que já vem sendo travada do conjunto dos servidores há muito tempo. E nós não vamos, de forma alguma, aceitar que os órgãos de controle tirem as conquistas que nós tivemos ao longo dos anos. Nós temos previsão de entrega da nova resolução ou a resolução reformulada dentro de uns 15, 20 dias na próxima reunião do CAD. A questão do ponto eletrônico depende ainda da instalação desses equipamentos e de alguns detalhes que são difíceis de resolver, que envolvem CPD e a empresa contratada para fazer o serviço. Então, isso vai envolver vários órgãos, né, prefeitura, decanato de gestão de pessoas, DAF e a CPD, para que a gente possa, então, criar uma estratégia de implantação desses pontos. Os pontos já estão aí, os equipamentos estão aí, mas há também problemas com segurança que não foi devidamente pensada no momento anterior. Então, como nós vamos colocar esses equipamentos caros no Minhocão, por exemplo? São questões que nós vamos ter que definir ainda tecnicamente. Então, não temos como prever hoje quando o ponto será implantado. Ele será implantado, isso é uma determinação do CAD que nós iremos cumprir. Olha, só para colocar bem claro para toda a comunidade, a posição do Sintifub, desde a primeira resolução de 2007, a gente defende contra o ponto eletrônico, porque nós entendemos que o ponto eletrônico na universidade é completamente diferente de qualquer outra repartição pública. Nós temos servidores que acompanham professores em campo de experimento. Então, a realidade nossa do ponto eletrônico é outra discussão. Na verdade, eu acho que não é impeditivo de implementar as 6 horas com o ponto eletrônico, nós não vamos criar esse problema, mas nós queremos debater no CAD que o ponto eletrônico na universidade não é uma coisa que é primordial nesse momento. Eu acho que a gente tem que avançar nos outros tópicos de avançar a flexibilização da jornada de trabalho com a qualidade do atendimento ao público, atendimento dos servidores à universidade. Quanto ao ponto eletrônico, vai ser ponto polêmico, nós vamos estar debatendo. Mas estamos dispostos ao debate e vamos ver o que melhor seja para a nossa comunidade. Por definição, a flexibilização de 6 horas, com redução de carga horária, né, de 40 para 30 horas semanais, essa só pode ocorrer naquelas atividades previstas em lei, que são atividades ininterruptas de no mínimo 12 horas ou atividades noturnas. Então, o que a universidade vai fazer vai ser identificar essas atividades, comprovar que essas atividades exigem a flexibilização para que o atendimento seja ininterrupto e, em função disso, montar toda uma estratégia de coleta dessas informações e dessas evidências para aprovar, né, e a reanalisar todos os casos no âmbito da comissão de avaliação que foi criada pelo CAD. Então faremos isso com tranquilidade, né, depois que a resolução do CAD for totalmente modificada e devidamente aprovada na próxima reunião. Colocaremos no site do DGP e divulgaremos também para os conselheiros, né, qual será a resposta enviada hoje à CGU a partir dessa discussão no CAD. Primeiro eu quero agradecer e parabenizar toda a nossa categoria, que está sempre preparada quando a gente chama para eventuais debates como esse.
nós temos um grande compromisso com os servidores. E aí qualquer posição que vier a ser tomada, com certeza o Sintifub está preparado para poder estar chamando a categoria e debater com os professores, com os estudantes e fazer de forma mais democrática possível para o melhor que seja para a comunidade universitária.